Agora calma. Calma, cavalinho. Mais opa, opa, opa. Deu ruim. Deu ruim. Bom, rapaziada, como vocês viram aí nesse comecinho do vídeo, né? Vocês viram a gente fazendo a prova prática, né? Na verdade, era um exame, né, rapaziada? A gente tava ali no treino, nesse vídeo aí, a gente tava fazendo nosso treino para poder fazer a prova prática de moto do Detran. E eu vou falar para vocês aqui mais ou menos como que foi, tá? E uma das coisas ali que quase que, se eu não tivesse consertado antes, provavelmente eu iria ter reprovado, rapaziada. Então eu vou passar algumas coisas aqui que eu fiz e que me ajudou muito, tá? No final de todo esse trajeto aí para poder a gente conseguir a aprovação na prova prática de moto. Enfim, vamos lá. Bom, rapaziada, quando eu iniciei ali, né, para fazer eu fiz até inclusão de moto, né, que eu já tinha de carro, então eu fiz a inclusão nessa época aí de moto. Eu já sabia de pilotar moto, já sabia como é que funcionava e tal. Só que tinha uma grande diferença. Quando você vai fazer ali na autoescola, com a moto da autoescola, tal, tem uma diferença. E eu até aconselho a você que tem moto e já pilota e tal, meio que desacostumar, principalmente no finalzinho ali, quando você vê que já está próximo da sua prova, a andar na sua. Porque tem uma grande diferença a moto da autoescola com a sua, rapaziada. Não tem jeito, você sente uma diferença, principalmente se for uma moto muitas vezes de outra marca, ou for uma moto muitas das vezes de outro modelo, outra, né, cilindrada diferente, tem muita diferença nisso. E foi o que aconteceu comigo. Quando eu comecei ali, né, no primeiro dia a fazer as minhas aulas práticas de moto, já comecei ali, né, tendo algumas dificuldades e tal, porém no primeiro dia eu já comecei a acertar muitas coisas. Vocês viram esse vídeo aí no comecinho? Então, esse aí foi uma das primeiras aulas que eu ainda não estava ligado em alguns macetes que tem, que provavelmente quando você for fazer o seu instrutor vai passar para você. No primeiro dia ali eu já comecei já a pegar, então depois só ficou o final que eu estava errando muito. Ali no finalzinho do percurso que tinha ali, quando você vai sair do 8, você tem que jogar na terceira, depois reduzir para a segunda, aí no quadrado do meio de reduzir para a primeira e no quadrado da frente você parar ali, tal, colocando o pé fixo no chão, né, enfim. Esse ponto aí no final tava errando muito. E muita gente falava que o mais difícil era o começo, e eu tava errando o final. No comecinho mesmo, quando eu fui fazer os cones, que você tem ali que fazer, né, aquelas manobras, né, ali, eu comecei errando, mas depois que eu peguei o ritmo, fui embora. Porém, rapaziada, mesmo com todos os treinos que eu fiz e tudo que eu fiz, mesmo assim, não tem jeito. No final você fica nervoso, tá? No dia da prova mesmo você fica nervoso. No dia eu fiz um simulado e tudo, eu deixei as últimas aulas eu deixei para bem em cima mesmo do dia da prova. Então, tipo, minha prova era amanhã, eu fiz ainda um treino hoje, por exemplo, né, faria hoje, né? Então eu fiz isso um dia antes, eu fiz um treino e tal. Isso ajudou muito. Porém, não tem jeito. No dia lá da prova, cara, é nervosismo. Muitas das vezes, algumas pessoas falam, ah, isso aí é fácil, isso aí eu faço. Cara, não tem essa, cara. Se você nunca fez a prova, né, prática ali, de moto, cara,
tu olhando a um vídeo ou qualquer tipo de coisa, você vai falar que é fácil, aí dá pra fazer. Mas, cara, tem tudo um macete ali pra você não reprovar e não errar, entendeu? Pra vocês verem aí no vídeo, no começo do vídeo. Muitas vezes, ah, pô, aí, deixou a moto morrer, era só fazer isso, aquilo e tal. Porém, se você não seguir o que tá pra você fazer ali, já era, rapaziada. Bom, aí no começo do vídeo vocês viram que o que aconteceu. Eu apertei a embreagem sem querer apertei o freio, a moto simplesmente estava de segunda e ela morreu. Eu não precisava fazer isso, eu não sei o porquê que eu fiz isso. Mas enfim, como era um começo, rapaziada, não tem jeito. A gente às vezes acaba fazendo isso por costume, às vezes de alguma outra moto que a gente anda, tem costume de andar. Enfim, foi o que aconteceu. Mas aí depois a gente acertou esse erro e não erramos mais. Vamos lá, vamos continuar aí, né, falando agora da prova, né, do dia da prova mesmo. Aí um dia eu tava bem nervoso lá. Fiquei na fila lá pra fazer, né, pra fazer a prova, e começou, né, aquela coisa indo. E, cara, quando eu sentei na moto pra ir, o examinador, né, fiz tudo que tinha que fazer, né, o examinador me confirmou que eu poderia já fazer, né, seguir. Enfim, fiz todo aquele processo ali e tal, a moto já tava ligada, já tinha conferido tudo e tal, tudo perfeito do que o instrutor passou pra mim. E eu fui, mano, nervosinho aqui, rapaziada, eu fiz a moto, eu só fui fazendo no automático. E fui indo, passei pelos cones, andei pela prancha, seta pra direita, seta pra esquerda, seta pra direita de novo, desliga a seta, entrou no 8. Mano, eu fui assim no 8, assim, ó, fixado, tipo, nervosinho, tava nem engolindo seco, tava assim, ó, só ali, eu não vi mais ninguém, mano, eu só tava aqui assim, ó, olhando pro chão, pelas marcas e fazendo, pela marca, né, do percurso e fazendo, cara. O mundo basicamente, cara, eu esqueci o mundo ali, mano. E tinha uma plateia grande lá, tinha um monte de gente, que às vezes deixa a gente mais nervoso, mas mesmo assim eu manti calmo e fiz, cara. Fiz o 8, depois da saída do 8, terceira marcha, reduz pra terceira, depois no quadro do meio, reduz pra segunda, e aí parei na frente, pá, fiz tudo aquele coisa, depois fiz o percurso, né, com os obstáculos com a moto desligada, né, que você vai ter que empurrar. O final é aqui no Rio de Janeiro, é assim, você faz o último percurso, né, que passa pelos cones empurrando. Fiz e pum, consegui a aprovação. Então, rapaziada, é isso. Graças a Deus eu consegui a aprovação nesse dia aí, né? E é isso. Então, o que é que eu passo para vocês aqui com esse vídeo, cara? Tem que ficar tranquilo, você tem que se manter tranquilo. Por mais que você não esteja tranquilo, sabe, tenta ficar focado. O nervosismo, às vezes, a gente não tem como conter a ansiedade, a gente tem que ficar focado, você tem que manter focado. Pensando naquilo ali, só na sua cabeça, só dá o percurso. Então, só imaginava isso, ó. Ali o 8 ali, tal, jogar na segunda aqui, que o percurso aqui no Rio de Janeiro você tem que fazer de segunda marcha, né, para entrar ali, na hora que você vai pegar ali os cones, os primeiros cones ali, entrando nos primeiros cones, se eu não me engano é antes do segundo cone, você já tem que ter jogado na segunda e a moto tem que estar andando. E, como eu vejo muitas das vezes as pessoas falam, ah, eu fiz com a mãe na embreagem, cara, não é o recomendado, porque isso você corre muito risco de a moto acabar morrendo, você achar que não, mas acaba morrendo, a moto fica toda batendo, é muito ruim. O ideal é você jogar ali numa velocidade que a moto consiga dar um impulso e você jogar na segunda, tirar a mão da embreagem e a moto ir, sem você ficar se preocupando com a embreagem, porque senão você se embola, que você fica aqui apertando a embreagem e você tem que desviar dos cones. Quando você vê, mano, você queimou a faixa, bateu no cone ou a moto acabou morrendo. Então, cara, é pegar aquela estratégiazinha ali que o teu instrutor provavelmente vai passar pra você e você seguir exatamente aquilo dali, cara, que dá tudo certo. Eu fiz tudo, deu certo, não perdi nenhum ponto. E é isso, rapaziada, e como seguir uma aprovação, né? Aí, depois, só foi aí alegria, né? A e B, tranquilo. E é isso, rapaziada, tamo junto. Então, esse foi o meu relato aí em questão, né, de moto, né? E, cara, espero ter ajudado também. Tem uns vídeos aí no canal que eu soltei depois, né, rapaziada? Depois de um tempo que eu soltei, eu soltei recentemente aí, né, os vídeos que eu fiz, alguns vídeos das minhas aulas. Então eu soltei depois de um tempo, tá aí no canal, se você quiser ver. E é isso, tamo junto, é nóis, deixa o like, compartilha. Espero que você tenha gostado aqui desse relato. É nóis, bem, fui.